Fala, fala, nação roqueira, começando mais um Rock Reclame aqui na Kiss FM, hoje impreterivelmente 20 horas em ponto. Aí você fala, meu, que é isso, 20 horas, 8 da noite, quem esses caras, meu? Pois é, estamos de horário novo aqui, como toda terça-feira a gente entrava das 21 às 22 horas, agora a gente está a partir das 20 horas até as 21, ao vivo com você, levando inspiração e criatividade para o seu dia a dia, falando de publicidade, marketing, comunicação, de uma forma muito mais bem-humorada e que você entende graças às nossas queridas legislações sobre a voz do Brasil. Então, pelo menos você está ouvindo a gente ao invés da voz do Brasil por enquanto. Espero que você curta mais do que ouvir a palavra. Eu sou Karen Novas, acompanho vocês nessa próxima hora junto com meus queridos colegas de bancada. E a gente, lembrando que você também pode participar com a gente lá no facebook.com/programareclame. Manda sua pergunta, participa com a gente, veja nossas belas faces, nossos dois convidados especialíssimos que já estão na bancada. Vamos apresentá-los em muito breve. Lembrando também que a Jamuti Áudio é apoiadora do Rock Reclame, a grande produtora de áudio brasileira, do grande James Filler. Se você precisar de alguma produção de áudio, liga pro cara lá que ele resolve pra você. Olha, hoje tem papo, hein? Tem história pra contar. Se esse cara que eu vou chamar agora, que tá aqui toda semana, tem história pra contar, imagina o outro que tá sentado aqui. É ou não é, Arthur Veríssimo? Então, legal, cara, que rufem os tambores. Pois é. Vão se habituando ao nosso novo horário, que a gente tá começando realmente, vocês, os fanáticos reclamers, ligados aqui no nosso programa. Nós temos dois super convidados que vão aquecer as nossas ideias e as de vocês. Agora, eu tenho duas histórias das nossas dicas culturais, que é para vocês ficarem bem antenados, que nessa quarta-feira começa a 14ª edição da SP Arte. Vou contar os vários artistas que vão estar na SP Arte, dentre eles o Wei Wei, Basque, Cícero Dias e outros mais. E além disso, nós vamos ter a 23ª edição do festival É Tudo Verdade, começa nessa quinta-feira. Muitas ideias e vocês têm que ir nesses locais. Sensacional, não, a SP Arte é um show à parte, realmente, é uma baita exposição, vale muito a pena. E ao lado de Arthur Veríssimo, você escolhe o figurino, né? Cabe a sua figurinista, querida, de selecionar as peças. Ao lado de Arthur Veríssimo, ele que não tem... Que não tem muito conteúdo pra falar, mas ele dá uma bagunçada legal, ajuda quando a gente não tem de forma muito alguma, meu ícone. Vai buscar água. Boa noite, Emerson Souza. Obrigado. Eu sempre fico emocionado com a apresentação de vocês. Eu percebo. É muito bacana. Hoje a gente vai falar de... Vai ter muito humor aqui, a gente vai ter constrangimento aqui. Vai ser chocante o negócio. A gente vai falar de hacker no YouTube. Opa. Vamos falar de Uber de duas rodas. Mas hoje tem história, hoje tem história, viu? Muito bom, muito bom. Vamos começar logo então. Sem esquecê-lo, pelo amor de Deus. Parece uma esfinge. Ele tá tão feliz que a gente tá de horário novo que a gente vai acabar mais cedo. Também ele vai pra casa mais cedo. Boa noite, do Paris. Boa noite, prazer enorme estar aqui mais uma vez. Convidados hoje, quero ver o que vocês vão arrancar dos convidados hoje, hein? Ah, vamos. Tem coisa quero gargalhar. Um deles é muito exposto pela mídia. Uou. E vamos dissecar essas peles dessa tal pele. Jesus amado. Vamos ver o que nos espera. Como sempre, a gente começa o Rock Reclame com uma música de abertura e a gente toca um rock and roll antes de apresentar nossos convidados. Sempre tem uma conexão com eles. A gente abriu com Heart, Barracuda. Tem uma ligação com o coração aí na Barracuda! E pra começar logo, com o pé na porta, vamos com os caras da cara pintada, né? Vamos de Kiss. Opa, Paulo Ricardo cantou outro dia lá no Faustão. Olô. Tava lá com língua de fora, né? Dom Pablito, meu brother. Perdi, perdi. Vou procurar no YouTube enquanto vocês vão ver a de verdade. Não sei, o Paulo Ricardo tava na Gordinho. A gente fazia um grupo só de velho de 55 a 70. É o nosso grupo. E daí ele, vai lá dar uma olhada ele com a língua vermelhona. Um show dos famosos, né? Isso. No ar, né? Pessoal do Facebook, a gente tá no ar aqui. Opa. Com o Rock Reclame. Vocês viram já, quem tá ligado com a gente já sabe que Eddie Johnson está aqui com a gente hoje, além do Igor Ferreira, sócio e diretor executivo da Coração Filmes. E bailarino. Bailarino também. Opa! Bailarino de axé. já dançou mas, uma ponte por seguro. Alguém, o Eric Johnson, foi bailarino lá atrás do Carlos Imperial. Ele vai contar essa hora lá. Já ficou? Vasculhou, né? Não, já ficou só de soslaio assim comigo. Vasculhou é de época. Aliás, a gente separou um vídeo do Eric Johnson pra você já entrando no clima. Dá uma olhadinha exclusiva pra vocês. Eu sou
céu, o juiz chegar, acabou tudo, pelo amor de Deus, fica aqui. Olha, graças à minha atuação, você vai perder a mão de 6 milhões de reais. Então eu acho que eu mereço uma parte. Parte de quê? 10%. 3. 8. 4. 6. 5. Fechado. Ok. Mas olha, vai ter que parar de ficar gritando comigo. Tá bom, eu não grito mais. Eu não grito mais. Chega. E eu quero um contrato. Que contrato de quê? Um contrato. Nós somos amigos, não tem contrato. Olha o tom. Contrato de quê? Tranquilo, sossegado, porque eu estava sofrendo muito, sabe? E numa família como a nossa, não é nada fácil ser o que nós somos, não é, bebê? Eu imagino ele que me contou, né? Desde a guerra dos canudos. Bom, vocês já vão embora. É verdade. Eu sei, desculpa. Eu tô muito nervoso, eu tô descontrolado. Mas eu tô muito descontrolado. Mas se você soubesse, porque aquela puta... O importante é que ela veio aqui te pedir perdão, ela se arrependeu. Ela perdeu? Você tá doente. Né? Alberto, eu... Não, Roberto! É, Roberto! Eu quero te pedir perdão, querido. Olha, você... Android. Pois é, esse é Eric Johnson, um pedacinho de Aluga-se um Namorado pra vocês. Uma de tantas peças que o cara fez. Aliás, a gente vai falar daqui a pouquinho, vai voltar pro ar. A gente vai falar que o cara teve um momento casamento aí, cara. Duas peças de casamento rolando, casamento. Uma separação rolando. Então, juntou tudo, a gente vai descobrir como é que é. Rock Reclame de volta aqui na Kiss FM, 20 horas 7 minutos, você ouviu Kiss com Love Gun. Uau! E a gente vai finalmente começar esta conversação, porque vale a pena, tem história pra contar. É ou não é? Arthur Veríssimo, qual é o primeiro convidado? Então, eu estive com essa personalidade, esse ícone da contracultura, do humor, da irreverência brasileira. Eu escrevi uma matéria em 2012. Para a revista Trip. Eu tinha 10 anos. Ah, não, 2012, Belo. Então, poxa, você está tão assim... De qualquer forma, eu vou abrir um contexto que eu fiz na matéria. Ele começou dançando no programa do Carlos Imperial, nos anos 70. Ele, o Ligeirinho e o Clone, o Tresloucado Lulu em Barriga de Aluguel, o Gótico Reginaldo em De Corpo e Alma, o Zé da Feira em Duas Cargas, Inesquecível Bebeto, da escolinha do professor Raimundo, o gigante de fina estampa, amigo do Zeca Pagodinho, do Romário, e ele seria meu colega, jogaria futebol na praia ao entardecer e me apresentaria aos seus amigos famosos. E daí foi toda uma história, ele mesmo, Eric Johnson. Eric Johnson, senhoras e senhores. Beleza, boa noite, galera. Seja muito bem-vindo, muito bem-vindo. Esse vai contar a história pra gente hoje, não é? Everton Souza, do lado esquerdo de seu rádio. Quem fala? Ele começou a carreira como bailarino. Também. No programa do Bolinha, um sucesso muito grande, muito grande. Depois ele passou por várias agências e produtoras, aí fundou a Coração Filmes. Opa! Produtora. Hoje é uma das produtoras de maior destaque no cenário brasileiro. Mas continua dançando, divertindo, solto, com essa cintura solta, com esse gingado, com esse swing. Essa Igor Ferreira. Igor Ferreira. Bravo! Boa noite. Tudo bem? Muito bem-vindo, muito bem. Que dupla, hein? Eric Johnson, o homem do futebol, hein? E Igor Ferreira, o homem da Coração Filmes. Eri, a gente não pode começar esse papo sem entender, assim, tem muita gente que fala, cara, o que o Eri Johnson faz da vida, meu? O cara tá na praia o tempo todo, o cara é um puta bom vivant, será que ele é patrocinado por uma marca de sunga? Do que você vive hoje, cara? Você é ator, você é humorista, como você se define? Eu vivo, eu sou um cara que eu gosto de viver, eu gosto de ser feliz. E a praia, por exemplo, é um lugar onde eu me sinto muito feliz. Não tão feliz quanto no palco. Né? No palco eu costumo dizer que é ali que eu me sinto mais próximo de Deus. Eu não chamo palco de palco, palco para mim é templo. E eu sou muito feliz porque, cara, graças a Deus eu faço teatro há 38 anos, vivo muito bem de teatro, obviamente faço televisão também, mas o meu grande barato é estar no palco.
Então são 38 anos de carreira e eu não fiquei um ano sem pisar o palco, porque ali é minha respiração. O palco é sua praia. É. E a praia? A praia é meu palco. Muito bom. A praia é o quê? Meu palco. Ah, justo. Palco. Palco. Ele... Entendi. É, entendi. Ele já tinha falado da sunga, ele já ficou todo serelepe. Não, que isso. É porque... o rei da sunga, é, Emerson. Ô Igor. Ô Igor, o que que faz um RTV? Pra quem não sabe ainda, o que que faz um RTV e como foi esse salto até você virar um empresário ainda? Cara, a RTV na verdade é uma função que no Brasil é o único país do mundo que chama RTV, né? Pois é, porque em todos os lugares do mundo chama Agency Producer e no Brasil chamam de RTV. Que é o R de rádio? Rádio e televisão. Né? Na verdade, pra mim, a função do RTV, do producer da agência, na verdade, auxiliar ali a criação na escolha de uma produção, de um produtor, de uma produtora, de um diretor, que vai realizar a ideia que os criativos, né, que a criação teve, de uma melhor maneira. Né? Então, seja ele, tem diretores que são melhores para filmes de carro, tem diretores que são melhores para filmes de criança, são diretores que são mais generalistas. Mas eu acho que a grande função do producer da agência é sentar com o criativo e descobrir ali dentro daquele roteiro e o budget que o cliente tem, como você vai melhor realizar aquele projeto. E, mas como é que você se preparou para ser um RTV? Cara, você já tinha que entender alguma coisa para chegar lá, você suporte, né? Isso é uma coisa muito louca. Quando eu caí em agência, né, acabei entrando por outras áreas que não fosse a parte de produção e agência, acabei caindo na parte de produção e a partir dali você vai fazendo, conhecendo o ofício de produtor e aí você vai se atualizando com outras coisas, aí com cursos de produção, de cinema e afim por diante. Eu vou dar um cutback aqui, tem uma nos bastidores, antes de começar o programa, cutback. Eu vou... um cutback. É, o cut nunca vi, né? O back a gente já se vê, né? Mas eu queria saber sobre essa paixão mundial. A gente viu que hoje teve dois super jogos, Roma contra Barcelona. Resultado inacreditável. Teve o Manchester City contra o Liverpool também, que foi um resultado que ninguém esperava. Improvável. E a gente estava conversando sobre isso, porque eu sou torcedor do Santos, você? Do Vasco. Do Vasco, mas a gente tem essa paixão de... Pelo futebol e ver uma partida de futebol. É algo que leva a gente num estado mais elevado de espírito. Você acredita nisso? Eu gosto muito disso. Eu gosto muito de futebol bem jogado. Eu gosto de futebol como esse... Futebol é tão doido que a gente não acredita num resultado como Roma ganhar de 3-0 do Barcelona. Do Barcelona? Cara, o Barcelona de Messi. Aí você fala, mas o Messi jogou. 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 Ele tava lá. Jogando muito. Mas só que o Barcelona... Inacreditável, né? Isso é o grande barato, né? A graça do futebol, né? É exatamente isso. Essa coisa improvável que é o futebol. Impermanência, né? Isso é muito legal. Mas eu queria só retomar um instante o negócio do Igor. Que o Igor... eu acho que tem que ser assim. Um cara para tomar conta de uma agência, de uma produtora, ele tem que verdadeiramente entender entender de tudo, um pouco. E eu tive a experiência com o Igor e vi que ele realmente conhece aquilo ali. Você, é um cara que você faz uma pergunta, a resposta vem organicamente. Né? E isso é fundamental. Uma maturidade, né? E gera uma segurança na equipe. E gera uma segurança na equipe. E sem dúvida nenhuma, isso é fundamental. Eu gostei muito de ter trabalhado com ele. E se Deus quiser, faremos outros grandes trabalhos, porque ele sabe, ele entende e com calma, com inteligência, ele te coloca no lugar certo. Mas o futebol é lindo. Maestro Igor. Uma das coisas que o publicitário tem que conhecer. Viu como a gente dá um. Sem dúvida. Uma caixinha, aí o cara fala bem da gente. Eu não sabia que vocês haviam trabalhado juntos. Essa nota não atrasou. Não, mas eu acho que é isso. Eu acho que eu sempre falo que o futebol ele é muito parecido com o entretenimento do teatro, da televisão, porque eu acho que o caco improviso é um drible. Você não chega em casa e fica estudando um caco.
Né? Ele não foi... É inspiração. É orgânico. Você sente que a necessidade... E o momento cabe... Propício. Você vai... Às vezes você erra, porque colocou um caco, um drible, mas você... É intuitivo. É a imaginação é ali se manifestando. Exatamente isso. E o Igor deve trabalhar dessa forma, né? É um grande imaginação, né? Nesse trabalho de frente, nossas produções. Sim, exatamente. Isso foi no caso do... Obrigado, Eric. Imagina, de verdade. Mas no caso, a gente está fazendo, inclusive, um projeto de conteúdo envolvendo futebol. E bem legal, bacana. E a gente teve a experiência de estar trabalhando aí, né, Eric? Acho que no segundo semestre, grandes novidades a gente vai ter aí. Oba! Novidades boas, bacana. Mas com Copa do Mundo, futebol, acertou. Exatamente. E era incrível, né? Então, assim, é um cara que a gente chegou, cara, precisamos fazer, precisamos rodar, precisamos gravar. Em 2 dias a gente estava levantando a produção e fizemos um piloto. Uma produção bem legal. É. Bem legal. Posso falar para vocês que eu mostrei uma parte pro Boninho, posso falar porque tem autorização de falar, e ele ficou muito agradavelmente surpreso com a dinâmica, que de repente com a produção que foi feita muito rapidamente. Eu falei para ele, falei, cara, se fizer com calma, com roteiro, etc e tal, vocês têm um problema muito bacana na mão, porque não é só o futebol, e não é falar sobre o que aconteceu, é falar, de repente, pensar no que pode vir a acontecer, como Roma e Barcelona. A gente fala, pô, vai ter um jogo Roma-Barcelona, não, vai dar... Barcelona, inevitável. Só que a gente vai falar por que vai dar Barcelona e por que você acha que vai dar o Roma. Por quê? Porque 11 contra 11. É possível, é difícil. E colocar umas pessoas, colocar música com gente que não tem talvez um espaço maior, uma TV aberta, para se apresentar, e é um talento absurdo, porque a música está voltando para a televisão, né? Hoje nós temos os programas de televisão. A música está voltando com muita força, de uma maneira diferente. Não é mais aquela coisa de agora com vocês, Blitz, não. Toca aí, já é. Não, não é. Então tem que ter um porquê para trazer a banda. E isso é muito legal também para a televisão e para a nossa ideia. O Faustão é um gênio, né? Retransformou a participação dos artistas musicais com a campanha do Faustão. E é muito generoso. Tem muita gente que acha que o cara tá velho, que ninguém assiste mais TV de domingo, e o cara tá fazendo milhões e milhões. Mas provavelmente ele tem um time, uma equipe de criativos ali que borbulha ideias. É um negócio absurdo. Tem muita gente ligada aqui no facebook.com/ programa Reclame. Ó, o Paulinho Corcione lá da Lucha Livre já mandando um recado. Eu vi o Igor dançando e como dançarino ele é um grande produtor executivo. Aqui é o recado pra você. Hugo Felipe Pinto lá de Portugal. O Paulinho Ricardo... que dança muito também, né? Paulinho já vi dançando Lula. Tem uma malemolência. É mais molência do que mala. Igor, essa história da dança, você já foi pra Bali? Já foi fazer cursos de dança balinesa? É isso? Não, nunca fui. Só o Emerson mesmo? Só o Emerson. Isso é sério, gente? Essa mulher aqui pra gente até tá de sapatilha, né? Ele abre uns pacotes absurdos. Mentira, você tem que ver. O que não falta, gente, aqui é pedindo já pro Eric Johnson fazer as imitações dele. A gente não pode deixar. Vamos começar já, porque senão não vai ter tempo. Hoje a gente tem que acabar 9 horas em ponto por causa da voz do cara. Please don't go. 8h58, né? Please don't go. É duro. O pessoal, o Ricardo Santos falou: quero ler Neila Torraca. Adoro isso. Momento maravilhoso. Fica ligado na gente. Espanha pra geral. Nós estamos aqui, ao vivo. Tá? Um beijo. Não tem muito. Ó, só aproveitar, você estava falando de produção, e eu já recebi uma informação de um amigo lá de Curitiba, que você tem uma ligação com propaganda também. Fiquei sabendo que os caras venderam, colocaram sua pinta à venda em Curitiba, e 10 pessoas compraram. 10, isso? 10. Você entregou? É, muito louco. Não, você deu pinta, em Curitiba? Pinta, cheguei, gente, pelo amor de Deus, a minha pinta, hein? Vai! E foram. As 10 pintosas compraram. Mas que foi isso? Como é que foi isso? Não, foi eles fizeram uma ação lá muito inteligente, que é o seguinte, eles estavam vendendo um produto com a pinta. Você comprava o produto e ganhava a pinta, né? Ou então estava inserida já no preço. Mas era apoiado. Você estava fazendo qual personagem? Não, na verdade eu não estava fazendo nenhum personagem na televisão. Não tinha nenhuma novela no ar. Mas o cara criou... Mas você já era o Eric Johnson, pô. Ah, bom. Mas aí... É a segunda pinta mais famosa do Brasil. Só perto da Angélica, né?
É. Que diz que tem uma ligação nessa pinta aí, eu já me falaram. É, vocês já encostaram uma na outra, não? Shazam! Deve abrir uma frente. Shazam! Isso é triste. Primeiro César Filho e tal, então não. Não, dá pra pedir uma licença, assim, só encostar. Mas já olhei pra aquela pinta. Quando tem uma história de que é, são gêmeas as pintas, não tem uma história, viu uma história que são gêmeas as suas pintas, a sua e a dela? É, eu vi uma história dessa aí. Da perna não. Será? Eu acho que a gente pode pensar aí numa ação, tá vendo aí, Igor? Vamos sentar aí, vamos produzir esse encontro aí, meu. Grande Angélica. Grande coisa. Angélica e Eric. Você é tão amigo do Romário e é o cara que mais você imita. Ele não fica puto com você? Nunca ficou? É o cara que mais me pede pra imitar. Sério? Eu encontro com ele, não tem jeito. Ele leva na esportiva. Fala, qual é? Fala o quê? Fala o quê? Fala aí qualquer parada. Como é que tá tudo aí? Eu falo, tá tudo legal, meu irmão. Ele falava, fala mais, vem cá, parou mesmo de jogar? Falei, meu irmão, já parei um tempão, tá maluco? Agora eu tô na política, não tá gostando da política? Por enquanto eu tô, até meter o pau em mim, depois eu pulo fora, entendeu? Então é o cara que mais me enche o saco, ele não para, o tempo todo, qual é, Romário? Eu falo, qual é? Ele adora conversar com ele mesmo. Adora. Romário é um grande amigo. O Emerson faz isso com o espelho também. Ele fica o tempo todo conversando com ele mesmo. Ah, eu gosto. Vocês estão se. Nossa, tem um amor profundo aqui. Igor, fala um pouquinho aqui da Coração. Que você tem a Coração tem um lance interessante de descobrir novos talentos. Né? A gente tem grandes nomes, grandes diretores no mercado publicitário. E a gente vive um momento de renovação também. Uma proposta como a sua é interessante. Onde é que a gente acha esses novos talentos? Cara, é uma busca. Tem um site? Não. Tem o Tinder. Tem um Tinder de diretores novos. Cara, é uma procura. Acho que assim, a gente que. Eu, por exemplo, já passei por produtoras e agências e tô sempre buscando aí talentos. Novos diretores, formas, novas linguagens. Acho que o mercado está pedindo isso, está pedindo pessoas, diretores com novos olhares. Renovação, né? Com uma forma diferente de produzir, de pensar. Eu acho que por conta de uma série de motivos, nosso mercado mudou, né? A gente não tem mais aquelas verbas que a gente tinha há 20 anos atrás, há 10 anos atrás. E eu acho que a grande sacada hoje é você encontrar diretores que pensam de uma maneira diferente de produzir. Né? Então seja ela de uma maneira mais craft de fazer uma coisa, talvez você, né, talvez você precisa ter toda aquela estrutura, aquela infra. Obviamente cada projeto pede e exige. Mas tem que ter o Xbox na agência ou não? Como funciona? Na produtora? Tem que ter o Xbox, eu acho que tem que sim, você tem que ter um ambiente super... criativo, né? As pessoas têm que estar ali pensando o tempo inteiro, discutindo, procurando referência. A gente tem um departamento de pesquisa dentro da Coração muito bacana e esse departamento fica alimentando todos os diretores. Isso é fundamental, a pesquisa. A curadoria de pesquisa, exatamente. Né? E é um trabalho muito bom pra gente, que o dia a dia da produtora é muito mais... antes de produzir, a gente pesquisa muito. A pesquisa? Pesquisa muito e orça muito, e às vezes projetos que não necessariamente a gente vai produzir. Né? Então assim, a grande sacada hoje, às vezes porque você tem uma série de diretores, uma série de produtoras super talentosas e diretores talentosos, e a grande sacada, o pulo do gato está em você conseguir passar essa visão do diretor de uma maneira diferenciada, e aí é onde entra a pesquisa, o tratamento, que a gente todos os dias entrega para as agências ali e os criativos vão decidir qual que é realmente, pô, que legal, a grana é igual. Muitas vezes. Então, você explicando assim é super bonitinho, mas você tem o Mazola, o que explica isso? É favor. O Mazola é nepotismo. Um grande abraço para o Mazola, um talento. É chantagem. Não, o Mazola é um querido, um diretor super talentoso, acabou de chegar na casa, já chegou fortíssimo, orçando bastante. E em breve a gente vai ter aí um trabalho lindão no ar dele. Igor, só pra explicar pra quem não entende nada da parte de produção, de publicidade, etc. Essa coisa do diretor. O diretor de publicidade é mais ou menos como um diretor de cinema. Você tem o Spielberg que tem um tipo de linguagem, um Tarantino que tem outra linguagem. E aí você, o cara da publicidade tem que achar esse diretor que é o cara que vai ter o olhar dele dentro da câmera pra mostrar um filme diferente, exatamente. É isso? Basicamente a mesma coisa. Acho que cada diretor tem uma linguagem, cada um pensa de uma maneira... tem diretores, obviamente, que são mais generalistas, que acabam fazendo de tudo, né? Mas acho que a grande,
cada diretor tem a sua característica. Mas tem diretores de cinema que vão para a publicidade e vice-versa. Isso se transformou numa normalidade no universo? Na verdade é o contrário, né? Ele começa na publicidade, ganha dinheiro e vai fazer cinema, que é o que ele gosta, né? Não, mas alguns que são famosos como o cinema vão fazer uma grana na publicidade também. Tem. Sim, isso tem, existe. Tem, existe. Spike Lee tá aí. Exatamente. Spike Jones também, né? É muito mais, acho que lá fora, né? Acho que no Brasil... Jones, é isso. Acho que no Brasil a gente teve alguns exemplos aí, tipo, sei lá, Fernando Meirelles, que foi, né, um diretor de publicidade a vida inteira. E... explodiu. Um dos principais do cinema. E depois de ganhar e fazer filmes maravilhosos na publicidade, ganhar vários prêmios, vários leões. Para por aí também. Acho que não tem muitos além desse tamanho. É, não tem desse tamanho, eu quis dizer. Não tem muita gente. Aliás, Eri, você dirige teatro além de atuar. É muito diferente? Você também já tem uma experiência de novela, de cinema, a direção do teatro, que é o cara ali na real e fazendo isso toda vez de novo e de novo. É muito diferente que um diretor de cinema, por exemplo? É muito diferente. Não, e até porque esse negócio de fazendo de novo, é verdadeiramente ilusório, porque você não faz de novo, você faz diferente. Porque se você fizer de novo, você tem que ganhar um prêmio, porque é impossível fazer de novo. Você faz diferente. Mas é bom isso, né? É muito bom. E até porque você faz hoje o espetáculo, amanhã não tenha dúvida que vai ser diferente. Alguma coisa no espetáculo vai sair diferente. Alguma coisa, teu colega ou você, porque não tem jeito, você não vai conseguir fazer igual todos os dias. Entendeu? O grande barato do teatro, dirigir teatro. Como é que é dirigir teatro? Você vê, você visualizar o espetáculo. Eu acho que o diretor de televisão, o diretor de, enfim, comerciais, cinema, é porque eles conseguem visualizar cenas, né? A gente no teatro, a gente visualiza a peça, o espetáculo todo inteiro. Então quando você faz uma peça de teatro, quando você dirige uma peça de teatro, você já está sabendo a próxima cena, você vai juntando tudo, né? Que é diferente do cinema, da televisão e do comercial. Você vai visualizando por partes. Não, teatro é ele inteiro, você sabe a obra toda fechada. Sem intervalo comercial. Mas você pode abrir, você pode abrir. É diferente, mas a gente está falando de interpretação, está falando de sutileza, está falando de talento. Sem dúvida. Um abraço de novo pro pessoal do facebook.com aqui, o Renato Gerkov manda um abraço pro Japão. Olha aí a galera de Japão, ligada. Opa, obrigado a todos, irmãs. A Solange Novaes sempre ligada com a gente, um abraço lá. O William Mazola mandou aqui, FDP, não sei por que. É um arquivo, não tem aqui. Vanessa Wallner falando aqui, olha só. Arthur Veríssimo, vamos mandar as suas dicas de criatividade e inspiração. Pois bem, começa nessa quarta-feira a SP Arte, que é a 14ª edição, entre os dias 11 e 15 de abril, no pavilhão da Bienal. A SP Arte é a principal feira do gênero aqui no Hemisfério Sul e reúne 131 galerias de 15 países. A expectativa é que mais de 30 mil pessoas circulem para ver as cerca de 5 mil obras de artistas, como o Ai Weiwei, Cícero Dias, Joseph Albers, Melvin Edwards, Franz Krasenberg, vai estar presente, Sandra Massini e Rodrigo Paride, entre outros. Além de colecionadores, críticos e curadores, o evento busca atrair o público interessado em arte, com performances, debates e visitas guiadas. Segundo a diretora da SP Arte, a Fernanda Feitosa, na feira cerca de 90% das pessoas não compram. Elas estão ali para se informar, visitar, e isso faz parte da cultura popular. A feira não é só para quem compra. Se fosse, não precisaria ter tanta galeria. Está correto ela. Muito bom. Não é mesmo, Igor? É revigorante, assim como criatividade e inspiração, e realmente difícil de comprar, porque o negócio ali é para quem é colecionador. Então, para quem gosta de fotografia, eu vou fazer uma exposição que vai ter fine art, vai ter lambi-lambi. Então fica ao critério da pessoa, da disposição monetária. Você agora falou do lambi-lambi, o Emerson também já ficou todo oriçado. Quer lamber, né? Já tá me lambendo. Pô, agora, olha, tá bom, uma outra dica que é super também. São Paulo é uma efervescência de eventos, de feiras, e vai acontecer agora a 23ª edição do Festival É Tudo Verdade, que começa nesta quinta-feira com a fantástica seleção de documentários e filmes. Ao todo serão 55 filmes entre longas e curtas. Em São Paulo, a edição começa nesta quarta com a exibição para convidados do filme sobre o mestre e compositor
a Dona Irã Barbosa. O foco principal do filme, ele se desenrola, adivinha onde, Edu? Dentro de rádio, meu amigo. Na rádio, a Dona Irã começou como calouro, depois compositor, cantor e desenvolveu tipos humorísticos. E no Rio, vai estrear o documentário de outro ícone da cultura brasileira, o ator e diretor Hugo Carvana. Nossa, saudoso. Não, maravilha, então. Durante o festival, documentários da Síria, Ucrânia, Dinamarca e um mosaico de temas políticos, sociais e religiosos. Vai lá. Com certeza, com certeza. É isso. Dicas riquíssimas. Rock Reclame lá. Alimentar a sua cultura. Fica ligado. Rock Reclame vai para um intervalo rapidinho. Quando a gente voltar, o Eric Johnson vai falar o que, que ele acha do casamento. O Igor não vai falar porque a Vanessa tá aqui, mas o Eric vai falar. Fica ligado. Já volto. Eric. Acho que eu falei agora. Fala, estamos no Facebook no ar, hein? Faz assim, ó. Faz assim. Enquanto o Eric vai esquentar a garganta pra falar de casamento, a gente vai mostrar o que, que vai ter no Reclame, lá no Multishow, quinta-feira, 5 da tarde. Ver o que vai ter nessa semana aí, que vai ter coisa nova. Dá uma olhada. Bom, gente, tá vendo? A pessoa não sabe quando chega a câmera, né? Deixa eu aproveitar então e te dar um recado, que nesse Reclame dessa quinta-feira tá muito legal. A gente tem Ação de Pra Valer, que ajuda aí uma estudante a saldar a sua dívida de um jeito bem inusitado. Temos também Make-Off de Samsung com a sua nova campanha institucional e seu novo posicionamento global de marca. E temos DM9 DDB, que dá o pontapé inicial na nova campanha de Copa do Mundo do Itaú. Tá bom? Quer mais? Tô te esperando. Tchau. Não, eu tô dizendo que ele. E a mulher dele? É, estamos de volta, mas a galera. Sai um papo aleatório aqui do lado, né? Os caras não se misturam, né? Não se misturam. Eles não param, se deixar eles vão embora. Eri, ó, a gente tem 50 segundos pra voltar pro ar. Uma imitação só pro Facebook, cara, uma rápida. O que você manda? Eu acho lindo, super gracinha, de repente. Essa coisa toda que vem acontecendo com o povo brasileiro, que é lindo e ao mesmo tempo não é não. Esse é o grande barato. É isso. Esse momento tão importante da cultura, da política brasileira. É legal você fazer uma imitação do Lula com sotaque curitibano. Quero ver daqui a pouco. O Lula em ambientes controlados. Com eco. Lula com sotaque curitibano. É isso aí, brother. Sotaque curitibano. Porque aí tá pegando. Daqui mais duas semanas você vai falar Curitiba no total. Cara. E a reclusão do João Gilberto, que agora voltou, toda uma história pra cima dele, né? Puta, mas é demais. Deixa o cara... O que houve aí? Rock Reclame de volta aqui na Kiss FM, 20 horas 32 minutos. Hoje, uma hora mais cedo, estamos de horário novo aqui na Kiss. Espero que você continue com a gente para falar um pouquinho de, né, criatividade, inspiração e muito rock and roll. Lembrando que o Rock Reclame você pode acompanhar também no facebook.com/programareclame. A gente está lá em vídeo, dá para você mandar sua pergunta, ver nossas belas faces. Além do apoio da Jamute Audio, uma das maiores produtoras de áudio do Brasil. James Filler! Grande maestro James. Tá com um problema de áudio, manda pro cara que o cara resolve. Emerson Souza, temos notícias do mercado. O que aconteceu de interessante nessa coisa louca que é a comunicação no Brasil? Cara, teve um lance com o YouTube, né? Tem uns sucessos, né? Tem bastante coisa que toca muito, tipo Despacito, por exemplo, e outras coisas mais, que agradam bastante gente, mas desagradou. Entendi, você olhou pra mim falando Despacito. Não, porque você é bailarino, pô. É por causa disso. Puta remeleixo, viu? Entendi. Olha, vou te contar. Vou te falar, né? É, ó, depois de um ataque de hackers realizado essa madrugada, na plataforma, simplesmente viu deletado o vídeo Despacito, que tanta alegria e felicidade trouxe ao Igor, né? Com mais de 5 bilhões de views. 5 bilhões? Não, só isso. 7 bilhões e 600 milhões de pessoas no planeta Terra que vivem agora. Você imagina o que tem 5 bilhões de views, bicho? Você imagina o que tem gente no repeat nessa coisa. O Igor, por exemplo, ele viu pelo menos 1 bilhão. Fácil. Certeza, fácil nessa semana. Um mia dele. Nessa semana. Então, esse vídeo foi deletado. Outros vídeos musicais de artistas como Katy Perry, Shakira e Chris Brown também sumiram. A principal coincidência é que todos os artistas que perderam o conteúdo são da plataforma Vevo.
Então veja você aí, tem alguma coisa. Um negócio interessante é que foram hackers, no lugar dos vídeos eles colocaram um frame da La Casa de Papel, série do Netflix. É mesmo? Então a galera queria fazer uma bagunça. Mas obviamente Informação da Lilara? O YouTube. É, se fosse uma ação isso aí, meu, você imagina derrubar 5 milhões de vídeos. E teve, meu, Katy Perry, Shakira, Chris Brown, um monte de gente perdeu, mas o YouTube conseguiu recuperar, já botou os negócios de volta. Então se você tem mau gosto musical, já pode dar play no Despacito de novo. Manda ver. O Edu não gosta que a gente fale, mas ele adoga. Ele é fã de Shakira, ele vive de pias descalças aqui. Fala, Rosângela. Eu adoro que vocês falem isso, porque eu sou super fã de Shakira mesmo. Aquela mulher tem uma voz absurdamente... Aê, garoto! Absurda. Uma cantora de mão cheia. Nossa, como tá arrepiado. Tá, mas a Janis Joplin, você continua, mano? Tá bem, claro. Bom, estamos aí. Vocês falaram de Shakira? Viva o poliamor. Tava aqui no chat o Paulinho Corsoni. O Paulinho Corsoni tocou com a Shakira. Tocou ele sou, tá fraco, né? Ele tocou com o Matt Sorum, tocou com a Shakira. Como chama aquela música? Waka Waka. Eu já vi o Paulinho dançando e arrebentou. Olha isso. Eu vi ele dançando e assim, estava redondo, viu? Dançou redondo. O que mais tem, Emerson Souza, por favor? Se você simpatiza com o sistema colaborativo do Uber, que também é outra plataforma de sucesso aí, mas não gosta ou não anda de carro, em breve pode virar cliente dele sem duas rodas. Olha só. Tá chegando aí. A empresa anunciou a compra da Jump Bikes, a startup de compartilhamento de bicicletas elétricas. O serviço começou em São Francisco e Washington e agora, com a nova parceria, tem tudo para ser explorado globalmente. Então, expandido, né? Vamos ler o que está escrito aí, por favor. Lito, mano! Olha a resposta. Explorado globalmente porque vai chegar em todos os outros países, querido. Posso usar meu vocabulário, Rosane? Ele usa expandido em outro sentido. Mas o interessante é que com esse aplicativo novo você vai desbloquear a trava das bicicletas na rua, pegar, levar para um outro bicicletário e soltar de boa. A única coisa que deve ser ruim é pegar tipo bike pool, né? Você tá falando em Miami isso, né? Vai ter que ir sentado no selim da bicicleta. No Brasil, isso é. Mas ó, eu vou falar, em Tel Aviv, existe um serviço em Tel Aviv, hein? Em Israel. Chama Mina, né? Não, um serviço que é Uber Conha. Joga você longe. Não, é a mesma coisa que acontece na Califórnia, onde que o ouro verde, que é a cannabis, tem uma outra visão dentro da sociedade. Em Israel, em Tel Aviv, tem um serviço que o cara liga, o cara leva as belotas que o sujeito deseja. É, aqui tem Uber Black. Tel Aviv! Não, mas é legal em Israel, tô falando em Israel. Terra do Mossad, por favor. Aqui tem Uber Black, lá tem Uber Back. Né? A gente tá aqui com o Eric Johnson, pra você que ligou o rádio agora, que nem dispensa apresentações, além do Igor Ferreira, sócio-diretor executivo da Coração Filmes. E bailarino. E bailarino também, profissional. E vai dançar pra gente daqui a pouco também, lá no Facebook você vai poder assistir. Não, eu tenho uma curiosidade pra perguntar pro nosso estimado Eri. Eu queria saber, que tem um personagem dele que ficou marcado, porque essa época eu vivi muito rock and roll. Eu peguei a cena punk, Sex Pistols, The Clash em Londres, depois a onda gótica que aconteceu. E você fez esse personagem que era o original do gótico. É. Como é que você mergulhou para fazer uma pesquisa dessa? Você viu a cena, estudou, como é que é? Novela de Corpo e Alma, direção do Robert Talman, novela de Glória Pérez. Monstro Robert Talman, nossa. Dos maiores. Guru. Saudoso. O Robert Talman falou para mim, eu tenho um personagem na novela da Glória Pérez que é um gótico. E eu preciso que você estude esse personagem, porque lá em São Paulo você vai encontrar na Consolação e tal, dá um pulo lá. E aí eu vim aqui na Consolação, cheguei e não encontrei nenhum gótico, voltei pro Rio. Era na quebrada, os góticos são aqui na periferia. São madame, né? São madame Satã. Não, mas... Madame Satã? Não precisava vir até aqui. Mas lá eu não encontrei ninguém, voltei lá pra Globo e falei, Roberto, eu fiquei impressionado, cara. Eu falei, nossa senhora, eles são incríveis. Aí ele falou, então vamos fazer do jeito que você viu lá. Eu falei, vamos. Aí fiz aquela maquiagem, aquele cabelo. E ele falou, rapaz, eles são assim, eles são incríveis, Roberto. Ele falou, então vambora, vamos nessa aí. O caminho é esse mesmo. O gótico é todo apaixonado, né? Todo apaixonado. É, aí tem a filosofia deles, o amor à distância, né? O gótico é o precursor, não é? O amor platônico. Isso mesmo. Mas é uma delícia, um personagem que tinha aquela figura estranha
esquisito, mas um cara da paz, um cara puro, um cara que não pensava nunca em nada que pudesse agredir ninguém. Tipo Eduardo Mãos de Tesoura. Sem dúvida também. O Johnny Depp, né? Sem dúvida também. Mas assim, foi um dos personagens mais bonitos. Eu acho que ele era muito um personagem puro, quase como uma criança. Um personagem que eu adorei ter feito, mas infelizmente houve uma tragédia, um assassinato no meio da novela, que deixou todos nós. A Dani Pérez foi assassinada por um dos atores da novela. Que fazia parte do elenco, né? É, fazia parte, par romântico. Guilherme de Pado. Então aí foi muito difícil, foi muito ruim terminar essa novela. É, mas continuar um trabalho desse depois de um trauma desse tamanho é muito complexo. Foi muito difícil, mas foi um personagem muito, muito importante para minha carreira. Ô, Igor, a gente falando um pouquinho também, agora descendo nesse assunto social e etc. A Coração, com um ano de vida praticamente, né, no ano passado, ganhou o primeiro Glass Lions brasileiro, que é um prêmio do Cannes, que é o maior festival de criatividade do mercado mundial, que é voltado para questões de gênero, né, empoderamento feminino, que é uma coisa que foi muito discutida ano passado e esse ano está até mais forte. Assim. Queria que você falasse um pouquinho do que foi esse trabalho, que foi para a Nescau, criação da Ogilvy. E se você acha que a publicidade, seja pelas agências, pelas produtoras, tem um papel social importante também, além de simplesmente vender marca, sem vender dúvida. Produto? Eu acho que, obviamente, que a gente trabalha vendendo serviços, produtos, experiências e afins, mas acho que um dos grandes deveres da nossa profissão, nós como comunicadores, publicitários e tal, é sim ter um papel social, né? Você poder, no caso, por exemplo, de Nescau, que foi um projeto super importante para a gente, um projeto da Oakley, que a gente acabou ganhando o Glass Lion, que é um prêmio que até então não havia premiado nenhum brasileiro, né? E direção do Rafael Quente, um dos novos talentos da Coração. E a gente ganhou o primeiro leão brasileiro. Dessa categoria. Era um filme mostrando as meninas desde pequenos. Exatamente. Enfrentando... Como o esporte pode influenciar na vida da mulher, da menina, e que ela, se ela faz esporte quando criança, com certeza quando ela chegar à vida adulta, ela vai ser uma mulher mais forte. Né? E o nome do filme é Meninas Fortes. Né? Quanto tempo de filme? Tem um minuto. Eu tenho algumas versões, mas assim, o filme que foi pro... Que não necessariamente está vendendo achocolatado, não, mas tem uma conexão muito forte com a marca e com esse público. Não tem um produto. Isso é muito legal. Não, é um filme forte. É, não tem um produto. Você não tem, é um filme de Nescau onde você não tem uma lata, você não tem uma cena de pack shot. Você não tem de Nescau fica forte mesmo, né? Bom, ó, e falando em... Casamento? Fortes, casamento! Falando em mulheres fortes... Eu fui fazer uma pesquisa sobre a sua vida, eu tava ali, contei bastante coisa legal. Ah, porque é, solteirão, depois aí vi várias matérias de você, não, vou casar, é um momento, já era, né, meu? Tá na hora de casar, né? Isso. Vou casar, aí no vídeo seguinte, não, eu casado, já era. E aí, o que aconteceu? Casei, você foi saudade do forró com Paulinho Vilhena? Paulinho Vilhena ganhou o mundo, rapaz, tá viajando aí, não volta de jeito nenhum pro Brasil. Mas eu casei, eu encontrei uma garota que eu falei, cara, ela me convidou pra casar, né? Você topa? Eu falei, eu topo. E casei. Tava apaixonadão, né? Tava completamente apaixonado. E você era o ícone do solteiro, curtindo a vida, né? Rio de Janeiro caiu. Essa guerra teve essa violência por causa disso. Porque eu casei, ninguém não se desconforma, mas pode voltar pra paz porque eu já separei. Mas na verdade eu tava apaixonado. Apaixonado, amando, e eu falei, cara, eu vou casar. E casei, fui feliz durante um mês. Sete meses. Ah, tá brincando. Eu vi uma matéria que você falou assim, não, num relacionamento, num casamento, alguém tem que ceder. Eu que vou ceder. Eu sou a pessoa que vai ceder, que vou fazer esse relacionamento. E aí, velho? Cedi. Acabou. Isso aí, tem coisa aqui. Era tão premonitório o negócio. Qual era o nome da sua esposa? Né, Alice. Alice o quê? Continua sendo o nome dela. Alice? Solto. Meu, o cara ficou solto de novo. Não deu não, dois anos. Foi muito legal. Foi muito legal enquanto durou. E eu gosto muito dela. Eu acho a Alice uma mulher maravilhosa. Mas, cara, eu vou falar uma coisa pra vocês.
É muito legal ser solteiro. Eu acho casar legal. Porque só uma pessoa casada pode se separar. Se separar, cara, é nascer de novo só com já separou? Porra! Claro. Isso, não, porra, eu disse tudo. Igor, a gente tava falando. Igor, você quer casar? Igor, você quer casar? A esposa tá 30 centímetros. É bom a gente pegar inspiração. Casar é legal, gente. Casar é legal. Porra, só não é pra todo mundo. Casamento é ruim só no começo. Meu, eu já fiz convites pra vocês fazerem alguns espetáculos aí de dança. Mas um lance aí que ficou aqui reverberando aqui na minha mente, que você disse que grande parte, vai, os diretores de publicidade, depois de um tempo vão pro cinema. E você? Já mergulhou no cinema? Cara, eu documentários? Acho, então, isso faz parte um pouco do que a gente conteúdo falou, um pouco antes, quando o Eric tava falando do nosso projeto de TV. Uhum. Mas, segundo semestre, um dos focos da produtora é justamente entrar no conteúdo, né? Obviamente, o conteúdo não necessariamente ele é um cinema, ele é, né, você trabalhar com brand and content, que eu acho que a forma hoje que a gente trabalha a publicidade convencional, como a gente está acostumado, obviamente ela tem um período aí que, muito em breve, com conteúdo on demand, a gente ninguém vai ficar mais esperando para ver propaganda. O comercial. O comercial. O reclame, né? Então, com certeza, eu acho que não é um futuro, é um presente. E quem quer trabalhar continuar trabalhando com publicidade, tem que trabalhar com conteúdo também de uma maneira diferente. Mas você já percebeu isso? Você já conseguiu visionar para 2020, 2021, 2022, lógico? 2018. 2018 para 2019, porque o mercado é uma impermanência das coisas, né? Exatamente. Mas você consegue visualizar. Exatamente. Como é que fica o trabalho com TV aberta nesse sentido, né? Isso. Igor, o que muda também, né? Na TV aberta já tem mais espaço, essa coisa de participação dentro da novela com um pedaço de conteúdo, ou no intervalo alguma coisa que converse com o que vem. Essas produções acabam, essas produções internas de novela acabam sendo uma produção da própria novela, emissora. Da própria Globo, né? A própria emissora. A emissora, né? Desculpa, aqui fazendo um mexão gratuito. A gente tá falando em conteúdo. Ô, Hélio, o que o Lula diria sobre a série aí, a polêmica da... Como que é? O mecanismo. Na verdade, eu estou falando tão pouco porque eu estou numa situação que eu tinha certeza absoluta que esse tipo de coisa não ia acontecer comigo de jeito nenhum. E me garantiram, inclusive, que eu ficaria aqui onde eu estou um ou dois dias. Eu já estou entrando para o quarto dia e a coisa está entrando, sabe? Eu estou perdendo os dedos. O mecanismo é bruto, né? É bruto, é pesado e eu não estou gostando nada disso aqui. Igor, aproveitando... Aproveitando o gancho artístico de Eric Johnson que está aqui com a gente hoje, vocês já trabalharam junto, com certeza não é o caso do Eric, a simpatia em pessoa, mas assim, é difícil trabalhar com um artista na produção? Porque o principal contato não é com a agência que cria lá, que joga uma super celebridade para produzir, mas é com o diretor de cena que tem que falar o que a pessoa tem que fazer. É fácil ou tem uns perrengues pesados quando tem a celebridade? Cara, eu costumo dizer que quanto mais subcelebridade, pior é. Uhum. Quanto mais profissional e talentoso e top for a celebridade, é mais fácil trabalhar. Agora, quando você encontra aquele que acabou de fazer sucesso, isso é o cara... Está começando a ser deslumbrado. 15 milhões já gravou de seguidores no Instagram. Ex-BBB não, já gravei com Paniquete, já gravei com... E deram trabalho. Com o Evandro Mesquita você não gravou, não gravou? Pô, tô super feliz, amarradão, pô, doido pra trabalhar com Igor. É só me chamar que eu vou. Super obrigado. Um beijo. Muito lindo! É bom que no... Trabalhar com esse cara, meu. Como cara, é que é? O cara é uma baita... É celebridade mesmo. A gente começou a discutir o projeto e eu falei pra ele, Eric, vamos escrever um roteiro. Ele, roteiro? Roteiro, cara. Não, vamos pensar aqui, a gente coloca não precisa ser um roteiro, mas a gente coloca aqui um storyline, alguns bullet points pra você ir seguindo. Eu falei, não, velho, não precisa disso não. Vamos nessa.
liga a câmera que eu vou embora. Então, isso é um gênio da improvisação. Eu sou um aluno. Eu tive o Roberto Talma como uma referência para mim de confiança. Eu confiei em você. Eu confio em você. O Roberto Talma, na novela de Corpo e Alma, o Roberto Talma, nunca mais esqueço na minha vida, o Flávio Nascimento, que era o diretor de produção, falou: Roberto, capítulo de hoje, que loucura isso, o capítulo de hoje está com um minuto a menos. Aí o Roberto falou: um minuto a menos? É, um minuto a menos é uma grana, né? Aí eu estava no estúdio, ele falou: Eri, você sabe algum poema do Álvaro de Azevedo? Eu falei: sei. Ele falou: resolvemos o problema. Luz aqui, luz ali. Falou: vai, para entrar no ar hoje. Eu falei: tá bom. Pum, ele falou: pronto, já tá pronto, vai embora, leva. E eu achei aquilo ali, a confiança, para mim foi fundamental. A gente sabia o que nós queríamos. Uhum. Se ficar estudando muito, não sai fica natural, engessado, né? Fica engessado. Eu, não é, eu tinha Vampeta, Luizão, Leila Moreno, uma banda maravilhosa, ele na direção da equipe dele. Eu falei: cara, vai ensaiar o quê? Vai, vambora, grava, vamos só combinar, é só combinar. Então você vem dali, pá, não sei quem entrou, entra aqui, pô, pá, vambora. E vambora, virou um bate-papo, que eu acho que tem que ser isso. O que está acontecendo na televisão hoje? Uhum. Televisão hoje, você tem um programa aí que uns amigos participam, que eu acho muito interessante, porque não dá mais para a gente ficar fazendo uma coisa que o telespectador sabe que está gravado, sabe que está ensaiado, sabe que é de mentira. Especialmente se tentar vender como ao vivo. Não é como é aqui, ao vivo. É de verdade. Isso. Então, isso que está acontecendo aqui é de verdade. E o que a galera quer é isso, é de verdade. Uhum. Então não adianta, pô, eu não sei a hora que você vai falar que eu vou imitar Evandro Mesquita, Caetano Veloso, o ex-presidente Lula. É solto. Fluxo contínuo. Vambora. E a galera gosta disso, dessa coisa viva. Uma vez o Boni, nosso queridíssimo Boni, virou pro Boninho e falou no carnaval, na transmissão do carnaval, a gente comentando, o Boni falou: o que está acontecendo? Parece que esses caras estão ao vivo mortos. Ixi. Eu quero ao vivo vivo. Aí eu falei: cara, olha que gênio que é o cara, né? Nós estávamos ao vivo. Vivo, vivo. Mas nós estávamos vivos. Então ele falou: ao vivo, vivo. Isso no domingo. Na segunda-feira eu nunca tive tão vivo na minha vida. Porque é verdade, de fato. Passava uma pessoa na tela, pá, tá na televisão. Eu não comentava. Passava uma mulher linda. Eu não comentava aquela mulher. Eu não falava nada. Eu falava: deixa, a escola tá vindo muito bem, então os carros, tá, e essa linda. Os padrão, os padrão, né? Entendeu? Perdi os momentos, né? É, eu... Mas tinha que falar: as lantejoulas estão maravilhosas. Exatamente, o cara vinha com isso. É, vieram da Indonésia, que vieram não sei o que, não sei o que lá. E aí, cadê? Entendeu? E essa coisa é que me traz uma vontade louca de gravar. Rádio, eu falei antes aqui, rádio é muito legal, porque é rádio isso, ao vivo, né? É de verdade, é teatro. Vamos fazer. E o programa da nossa cabeça é muito isso, claro, é um combinado, combinou, vai, grava, faz de conta que tá ao vivo e não pode voltar. É que nem tempero para chefe de cozinha, né? Você deixa lá vai as embora. Coisas, os ingredientes, é um punhado, e o cara né? joga na mão do Alex Atala, vai fazer um rango alucinado pra gente. Sem dúvida. Isso me lembrou o Alexandre Frota, que liga pois a câmera é, e vira um monstro, né? Pois é, parada é o seguinte, entendeu? O que é pra falar? Ah, bom, é a mulherada, né? Tava falando de mulher? De isso, casamento. Isso. Pois é, mulher eu parei, entendeu? Parei com uma só. Tô com ela. Por quê? Porque é melhor pra mim, entendeu? Gosto dela, ela gosta de mim, acabou. Você tá Chega. Bem, hein? Hã? Você tá bem, cara? Bem mal, né? Eri Johnson, eu não posso deixar de fazer uma pergunta aqui que mandaram no facebook.com/programareclame. O Danilo Silva participando, o Fábio Tiger. Aí o Everton Silva mandou: Eri, o que te levou a fazer esse visual La Chimbinha? La Chimbinha? Então, foi. Veio um programa aí que eu não posso falar agora. Quem tá no rádio, o Eri tá mais aloirado do que o normal. Não, tá bebendo Pará, o cara. Realmente, eu não percebi. Chimbinha não, como é que chama a mulher dele? Joelma! Eu tô Joelma? Total! Gente,
tia. Ah, eu topo. Eu acabei de voltar de Belém do Pará. Fui um show do Timbinha. Ah, viu, eu joguei lá nessa foto. O cara é um baita guitarrista alucinante ali. Alucinante. Mas eu tô ele ou ela? Não, tá eu tô ele ou ela? Tá ele, Chico. Você tá ele. Tô ele? Eles. É. Nossa, tô... É um mix. Tô muito, tô os dois, hein. Mas é um trabalho que vem bem. Não. Olha só, vai contar depois, quando puder, vai contar no Rock Reclame? Quando tiver no ar. Fechado. É da Record? Você tá na TV? Você tava na Record, você fez novela? Voltei, né, pra lá? Globo. Voltou pra Globo? É, voltei. Você viu o brilho nos olhos da pessoa, não, né? Quando ela volta. Tá junto com o Galvão, né, Galvão? Vai pra Copa, não? Não. Tá solteiro, tá de olho já nas russas. A coisa ficou russa, né? Não vou pra Copa. Sensacional. Infelizmente, horário novo, prazo novo, tá acabando. Não. Vamos começar a despedida, porque hoje o programa o time do Pai está com os dedos no botão aqui pra desligar a gente. Tem. Pessoal, a gente acompanhou Igor Ferreira, sócio e diretor executivo da Coração Filmes, Bravíssimo. Uma das produtoras de destaque do mercado brasileiro. Super obrigado pela sua presença. Deu aula aqui pra gente. Que é isso, um prazer ter aqui. Eric Johnson, o artista, o cara Icone. Que... Meu, chama Eric Johnson, tem 12 convidados, né? Porque ele consegue ir desenvolvendo e a minha história. Super obrigado. Mais que o Fernando Pessoa, né? E hoje ele fez duas imitações legais, né? Chimbim e Joelma. Arrebentou, hein? Vou dançar. A primeira imitação visual dele. Vou dançar com ele. O cara quer tirar meu título, pô. No que é isso? Arthur Veríssimo, muito grato pela sua participação. Não, grandíssimo programa. A gente promete estar aqui novamente na semana que vem às 8 horas. Agradeço aos nossos convidados. Aliás, pode dar spoiler, diretor? Vai lá, o que que houve? Pode ou não pode, da semana que vem? Opa! Washington Oliveira. Nossa. Vai estar com a gente semana que vem. Falando e vai ter um convidado... Ele? Pesado. Aquele? Convidado eu vou guardar de surpresa, mas Washington Oliveira vai estar aqui com a gente semana que vem. Mestre de todos os mestres. Emerson Souza, muito obrigado pela sua participação. O programa com dois monstros aí, né? Um do balé. Arrepia, e o outro do humor e da vida. Ué, e agora um facial. E agora solteiro de novo, pode acabar o conflito no Rio de Janeiro. Por favor, a praia respira. Eu ia perguntar se tinha vida depois da Globo, mas você já voltou pra Globo. Eu esqueci até de perguntar, você bate um futebol aí com o Renato Gaúcho, ele volta lá pra Rio? Como é que é o Renatão? O Renato vai ficar. Vai ficar lá no Grêmio. E o Renato jogava futebol lá em Ipanema, eu sou da Barra. Rola uma rivalidade? Rola, porque lá na Barra venta um pouco mais do que em Ipanema. Então a galera de Ipanema fala que é mais difícil jogar na Barra. A gente diz que a bola é redonda. Precisamos deste homem em outros programas. Certeza, ali com a gente. Pelo amor de Deus, volte ali, Johnson, pra gente bater mais papo. É ou não é, do Paris? Exatamente. Eu queria agradecer os convidados, obrigado. As portas estão sempre abertas da rádio. Muito obrigado por terem vindo. Eu agradeço mesmo. Muito bom, muito bom. Chegando ao final do programa, eu queria dar um abraço pro pessoal do Grupo Imagem, que fez uma ação muito legal pro Grupo Teto, pra ONG, que visa moradia de pessoas em condições desfavoráveis. Eles estão fazendo uma ação influenciadores da vida real. Eles pegaram 5 moradores de favela e transformaram no que a gente vê dos influencers do Instagram. Então pegaram um cara que quase não tem o que comer falando de dieta, um cara que não tem o que vestir fazendo de look do dia, que é pra conscientizar mesmo que agora dia 13, 14 e 15 eles vão fazer uma coleta aí de doações, de várias coisas pra dar uma moradia e uma vida mais decente pra galera da favela. Então um abraço pra todo mundo. Bravíssimo! Muito legal. O Rock Reclame vai ficando por aqui. A gente agradece muito a Lab 3 TV, Marcinho Bertolone, Pedro Viana. Pedrinho. Grande Pedrão. Fazendo o Felipe Pedro aqui com a gente, também fazendo a transmissão ao vivo lá no facebook.com/programareclame. Dá pra entrar lá e ver de novo. A Jamuti Áudio, nossa querida apoiadora do James Filler, uma das grandes produtoras de áudio do Brasil. Direção geral do nosso querido Roger Garcia. Rochercito. Aliás, hoje o programa dedicado para o nosso querido Nicolas Garcia, pai do nosso diretor Roger, que nos deixou semana passada. Então, conforto para a família, um abração no nosso querido Roger. Programa, seu Nicolas, se você estiver ouvindo... O programa é pra você. Muita gente do mercado fez aniversário essa semana, aliás, vai fazer também amanhã. Então, um abraço pra Andréa Santana, Heloísa Pupim, Edna Matsuda, Rodrigo Cerveira, Ale Duran, Ale Alves, Fernando Figueiredo, Bruno Regalo e Hugo Rodrigues fazem aniversário amanhã. Um abraço pra eles. Um abraço pro Renato Chabu e pra toda a galera da Coração Filmes, pro pessoal da Luta Livre, pra Vanessa que tá aqui com a gente. Eu sou Karen Novas, vou ficando por aqui. Fiquem com a Hora do Brasil, mas daqui a pouco volta
Rock and Roll na Veia aqui na Kiss FM. A gente volta terça-feira que vem, às 20 horas, ao vivo. Tchau, um abraço. Até terça. Aqui a minha indicação, Lab 3 com certeza. E aí galera do Lab 3, vocês arrebentaram. A galera da Lab 3 que está fazendo essa transmissão ao vivo para vocês hoje. Quer mexer com tecnologia, tem que aprender, né? A gente vai conversar sobre tudo isso.